Olá pessoal, tudo bem? Aqui é o professor Wesley. Essa é a nossa aula sobre meios de culturas e basicamente essa aula vai dialogar muito com o que a gente havia discorrido na aula anterior, que era sobre os nutrientes e o metabolismo microbiano. Então, quando se pensa em um cultivo de um microorganismo, é importante a gente definir o que se trata de um meio de cultura. Essencialmente, o meio de cultura nada mais é do que todo aquele aparato que é utilizado em um laboratório para promover o crescimento do microrganismo. Para além disso, é extremamente importante destacar a vocês que é necessário que haja um preparo cauteloso. Então, é necessário que você conheça as condições nutricionais, as condições necessárias para o crescimento do microrganismo em questão, de maneira a qual você vai construir aqui esse meio para que haja aí as condições necessárias para o crescimento microbiano. Nesse sentido, existe uma diversidade de vários tipos de meio de cultura. Então, para cada meio de cultura, vai haver aqui alguns requerimentos nutricionais simples e exigentes. Então, a depender do microrganismo que a gente esteja estudando, vai ser necessário que haja aqui uma composição desse meio. Então, como eu havia descrito anteriormente, nós temos aqui os macronutrientes, que são aqueles que são necessários em maior aporte, então, essencialmente, a fonte de carbono. E tem-se aí os micronutrientes, que são aqueles que são requeridos em menores quantidades, né? Para além disso, também destaco que existe aqui a necessidade de você colocar fatores de crescimento, que são requeridos em poucas quantidades e em momentos muito pontuais. Então, tem aqui alguns exemplos de meios de culturas, por exemplo, para Escherichia coli, para essa bactéria aqui. E aí percebam que existe, a depender do microrganismo, algumas necessidades metabólicas e nutricionais completamente diferentes, tá? Para além disso, é importante destacar que esse meio de cultura, como eu falei para vocês, é justamente uma composição de elementos que vai aí ser importantes para o crescimento microbiano, e a gente pode classificá-los como meios de cultura sintéticos ou quimicamente definidos, tem os complexos e por aí vai. Quando a gente fala de um meio sintético ou quimicamente definido, trata-se basicamente de um meio de cultura no qual conhece-se, por exemplo, a composição química e exata, então existe uma proporcionalidade dos macro e micronutrientes, e esses componentes eles vão visar basicamente suprir as necessidades nutritivas desse microorganismo, tá? Essencialmente, quando se utiliza um meio quimicamente definido, a ideia é que a gente quer saber quais são os elementos necessários para que esse microorganismo consiga sobreviver. Além disso, a gente ainda tem aqui dentro desse contexto de meio quimicamente definido o que a gente chama de meio quimicamente definido básico, ou também denominado aí algumas vezes na literatura como meio quimicamente pobre, que são basicamente aqueles meios de cultura que vão ter os nutrientes básicos aí para os organismos pouco exigentes. Então, por exemplo, nesse caso aqui da Escherichia coli, você tem uma única fonte de carbono, que é a glicose, tá? Tem aqui, ó, 5 gramas, por exemplo. Em contrapartida, você pode ter aqui um meio químico definido complexo, ou seja, diferentemente do que a gente havia descrito anteriormente, você vai ter aqui um micro-organismo que ele é mais exigente nutricionalmente, e, por sua vez, esse organismo ele também não tem a capacidade de sintetizar diversas moléculas, então você precisa dar um maior aporte de fontes de carbono, por exemplo, de sais, de aminoácidos, de fatores de crescimento, de agentes redutores e por aí vai. Tá, ó. Só para vocês terem uma noção aqui, ó, olha as fontes de carbono que são ofertadas nesse meio de cultura aqui, por exemplo, da Neisseria gonorrhoeae. A bactéria que causa a gonorreia, tá? Então, você precisa de glicose, oxaloacetato, citrato de sódio, acetato de sódio, por aí vai. Além disso, tem-se aqui uma outra classe de meio de cultura que a gente denomina como meio complexo, que é justamente aquela situação na qual você tem uma composição química não exatamente definida. Então, por exemplo, quando você usa aqui um extrato de carne, de levedura, de malte, você tem aqui a hidrólise de proteínas, como caseína, as proteínas presentes na carne, etc. Além disso, esse meio complexo ele é rico em vitaminas e fontes de crescimento. E além disso, a gente ainda pode fazer
o que a gente denomina como meios enriquecidos, ou seja, eles surgem a partir de um meio complexo. O que que é importante destacar? Um meio definido, a gente sabe a composição exata que você tem ali de macros e micronutrientes, e no meio complexo essa composição ela não é tão exata. Nesse sentido, a gente ainda tem aqui os meios de cultura seletivos e diferenciais. Quando a gente fala de um meio de cultura seletivo, ele vai conter compostos que inibem seletivamente o crescimento de alguns micro-organismos, e o meio diferencial é aquele que corresponde a um determinado indicador. Então, normalmente, quando a gente pensa em um meio diferencial, você tem a adição de um corante, que vai aí fazer com que haja uma mudança de coloração em frente a uma determinada reação metabólica. Tanto o meio de cultura seletivo quanto diferencial, eles são extremamente importantes em aspectos diagnósticos. Então, por exemplo, na hora que você quer fazer o isolamento de um micro-organismo e fazer aí um diagnóstico diferencial, você pode partir agora para esses tipos de meio. Beleza? Isso aqui é só um pequeno spoiler do que é importante e vital. E essa discussão torna-se pertinente no sentido de que, a depender das condições e das respostas que você procura obter com a pesquisa com o micro-organismo, você vai precisar fazer o cultivo dele. E esse cultivo, ele precisa ser muito bem caracterizado, muito bem definido, delineado, para que você consiga obter essas respostas. Então, quando você tem aí, por exemplo, um micro-organismo que ele é dispendioso, você vai precisar de um meio mais complexo. Quando ele tem uma baixa exigência nutricional, você pode usar um meio definido simples, e por aí vai, beleza?